E aí pessoal, tudo bem com vocês? Voltamos com mais atualizações da linha 6 Laranja Uni do metrô, desta vez sobre a estação Sesc Pompeia. Com 28 metros de profundidade e dividida em 4 níveis, a estação que recebeu recentemente a Tuneladora Sul está com praticamente metade das obras concluídas. A estação Sesc Pompeia da linha 6 Laranja de metrô está em fase de construção sob responsabilidade da empresa espanhola Acciona. A estação conta com um pavimento térreo, dois mezaninos e uma região de plataforma. O local foi amplamente dimensionado, possibilitando a alocação de salas técnicas com facilidade. Boa parte do espaço poderá ser utilizada para obtenção de receitas não tarifárias, a exemplo das novas estações da linha 5 Lilás, que contam com amplos mezaninos. No que tange às obras propriamente ditas, praticamente todo o corpo da estação já está escavado e estruturado. Pilares, vigas e lajes estão completas, sendo necessário a finalização de revestimento secundário em determinados trechos. Após isso, a obra poderá passar para uma fase de detalhamento, onde serão implantados elementos como escadas fixas e corpo das plataformas. Sistemas de energia elétrica, hidráulica deverão vir na sequência. Segundo informações da linha Uni, operadora da linha 6, Laranja de metrô, o progresso das obras atingiu a marca de 48,39%. Com a passagem do Tatuzão, espera-se que o ritmo de trabalho de mantenha constante ou maior para que o novo trecho seja entregue dentro do prazo, que é 2026. É isso aí pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.